Olá a todos, eu me chamo Anderson Januário, faço parte do projeto de extensão sobre teleodontologia como ferramenta de promoção e manutenção da saúde bucal, orientada pelo professor Hugo Ramalho Sarmento. Antes de falar do projeto em si, é importante falarmos o que é a teleodontologia. E aí, você já ouviu falar nesse termo? Bem, a teleodontologia foi inspirada na telemedicina e faz uso das telecomunicações com finalidades clínicas. A teleodontologia pode se dar de forma síncrona e de forma assíncrona, tanto no monitoramento durante o tratamento, quanto na manutenção após o tratamento. Bem, a forma síncrona nada mais é do que teleconsultas ao vivo, em que o paciente vai estar diretamente conectado com o profissional em tempo real. A assíncrona se dá de forma que o paciente envia imagens ou formulários para os profissionais ou dos profissionais entre si, para discutir e desempenhar o melhor plano de tratamento. Com o advento das novas tecnologias e maior acessibilidade também, e maior difusão das redes sociais, e principalmente através da pandemia que nos obrigou a fazer isolamento social, a teleodontologia vem se tornando uma ferramenta viável e importante. O objetivo do nosso projeto é desenvolver um serviço que possa realizar, através da teleodontologia, o telemonitoramento dos pacientes atendidos nas clínicas de prótese dentária do curso de odontologia da Universidade Federal da Paraíba. O nosso público-alvo são pacientes previamente atendidos na Clínica Integrada 2 do curso de odontologia da UFPB, os pacientes que aceitarem participar do projeto responderão ao questionário relativo à sua condição de saúde bucal e saúde geral e sua qualidade de vida. Se necessário, quando as clínicas estiverem disponíveis, será feito o agendamento para uma consulta de manutenção com esses pacientes. Atualmente contamos com a rede social Instagram, em que já fizemos 23 publicações e temos um número considerável de seguidores, levando em consideração o curto período de início da extensão. No Instagram já foram publicados temas diversos, sobre o que é a teleodontologia, temas sobre manutenção de saúde bucal, sobre patologias associadas ao uso da prótese e sobre a higienização das mesas. É válido salientar que a participação ativa dos extensionistas tem sido importante, uma vez que os mesmos conseguem aprimorar seus conhecimentos com relação aos conteúdos, de forma que possam transmitir de maneira acessível e fácil ao nosso público-alvo, fato que é importantíssimo na nossa formação profissional. Os estudantes extensionistas funcionam como os pilares do projeto, uma vez que auxiliam na motivação dos pacientes quanto à manutenção da saúde bucal, garantindo a eles uma convivência e uma socialização, fatos tão importantes durante o período em que vivemos, e garantindo assim também uma melhor qualidade de vida para esses pacientes,